Galera, antes de assistir esse vídeo, gostaria de pedir para vocês entrarem aqui na minha página do canal, clicar em inscrever-se, logo após clicar nesse sininho aqui bem do lado. Quando aparecer essa telinha, clicar em enviar para mim todas as notificações desse canal, dê um clique em salvar e beleza, assim você será notificado de todos os vídeos aqui que eu postar aqui no canal e não perderá nenhum, porque ultimamente o YouTube tá meio bugado e não tá mandando vídeo para todo mundo. Isso serve tanto para PC ou para celular. É só isso e espero que goste desse vídeo. Fala galerinha do YouTube, beleza? TG Walker Craft aqui, trouxe mais vídeos. Seguinte, pessoal, como vocês podem ver, estou aqui com mais vídeo de como seriam os mobs do Minecraft na vida real, galera. Bom, galerinha, no último vídeo que eu fiz aqui dessa série, né, eu tinha falado pra vocês que ia ser o último episódio, galera, porque não tinha muito mob aqui pra mostrar pra vocês, galera. Só que eu decidi fazer o seguinte, eu decidi trazer, tipo, a imagem dos mesmos mobs, galera, que eu trouxe nos outros vídeos, só que imagens novas, né, no formato realista, em 3D, cartoon e tal, galera. Então, se vocês gostarem dessa série e quer que eu continue trazendo, galera, mais imagens realistas aqui sobre os mobs do Minecraft, é só deixar seu like, se inscrever no canal, que ajuda muito, tá, galera? E pra me ver também se você realmente quer, ok, manos? Ah, galera, e também eu quero recomendar os meus vídeos que eu faço, galera, da Skyros, né? Se você gosta de Skyros, PVP e tal, pessoal, eu vou deixar uma playlist aqui na descrição, né? Com todos os vídeos da Skyros aqui do canal. E também vou deixar aparecendo aqui na tela no final desse vídeo. E também quero recomendar uma série muito da hora, muito legal, galera, que eu tô fazendo de The Walking Craft, que a galera tá curtindo. E é isso aí, manos. Agora eu vou parar de enrolação e bora pro vídeo. Beleza, manos, voltei aqui, né? E pessoal, eu quero lembrar aí pra vocês que isso aqui é uma suposição, tá? De como poderia ser os mobs do Minecraft na vida real. Assim como eu disse nos meus outros vídeos. E bom, pessoal, o primeiro mob que eu vou mostrar pra vocês aqui é o Creeper, né, pessoal? Uma suposição de como poderia ser o Creeper na vida real. Ou realista, pessoal. Agora eu vou mostrar como é que ele poderia ser na vida real. Olha só, galera, que bicho feio, que bicho sinistro. Na real, ele parece mais um verme ou algo do tipo assim, né? Mas, enfim, galera, essa aqui é uma suposição de como poderia ser o Creeper na vida real, né? O cara que desenvolveu essa imagem ficou de parabéns também, ó. Ele fez bem feito mesmo, galera. Ele ficou meio esquisito, magrelo e tal, mas... Enfim, galera, essa aqui é uma suposição, né? Então, espero que tenha gostado também. E, galera, a do Creeper tem essa mais uma, né? Então, vou mostrar aqui a próxima pra vocês agora. A próxima do... A imagem do Creeper aqui ficou... Ele ficou bem monstruoso, né? Bem esquisito, bem sinistro, pessoal. Parecendo até aquele bicho de filme de terror, né? E agora eu vou mostrar pra vocês aqui, galera, de como poderia ser ele na vida real também, galera. Olha só, pessoal, como é que ele poderia ser? Caraca, mano, olha que bicho sinistro, galera. E essa imagem aqui parece mais que um desenho, sei lá, ou algo do tipo assim, né? Então, espero que tenham gostado, né? Como vocês podem ver, ele ficou com uma cara de... daqueles bichos de filme de terror mesmo, né? Apavorante, assustador. E é isso aí, mano. Espero que tenham gostado também, né? E beleza, pessoal. Agora o próximo que eu vou mostrar pra vocês é a Spider-Jockey, galera. Pra quem não sabe quem é a Spider-Jockey, é o esqueleto que fica montado em cima da aranha, né? Que é bem difícil ele spawnar no seu mundo normal do Minecraft, né? No Minecraft Vanilla. E é isso aí, mano. Eu só tenho uma imagem aqui, né? De uma suposição de como ele poderia ser. E agora eu vou mostrar pra vocês agora, pessoal. Manos, dá uma olhada de como poderia ser, velho. Caraca. Manos, olha que sinistro, velho. Realmente tem um esqueleto em cima de uma aranha aqui, galera. Infelizmente, essa imagem aqui que eu achei na internet saiu meio cortada, né? A aranha saiu meio cortada, mas eu acho que dá pra vocês terem uma noção de mais ou menos de como seria, né, manos? E é isso aí, manos. Espero que tenham gostado, né? Agora vamos pro nosso próximo mob. Beleza, manos. O próximo mob que eu vou mostrar pra vocês é o nosso querido Enderman, né, galera? É um dos mobs mais temidos do Minecraft, né? Depois do Creeper, pessoal. E olha, pessoal, de como ele poderia ser na vida real, velho. Caraca, manos. Do Enderman tem essa e mais uma imagem, galera. Na real, a maioria dos mobs agora que eu vou mostrar pra vocês tem duas imagens, né? E é isso aí, manos. Agora eu estarei mostrando pra vocês a... Não, na real, já tô mostrando pra vocês aqui a do Enderman, né? Uma suposição de como ele poderia ser na vida real, né? Um bicho alto, esquisito, magrelo. E é isso aí, mano. Espero que tenham gostado dessa imagem, né? Agora vamos pra próxima. Agora eu vou mostrar a próxima pra vocês aqui, né? Da suposição de como poderia ser o Enderman. E, mano, essa imagem agora que eu vou mostrar pra vocês tá no formato cartoon, né? Ela parece ser uma imagem de desenho animado. E é isso aí, mano. Olha como é que poderia ser na vida real, velho. Caraca, mano. Olha, pessoal, eu achei que essa imagem cartoon dele ficou muito bem feita, né? Eu achei que ficou bem parecido com ele também, galera. E é isso aí, mano. Espero que tenham gostado também, né? E agora vamos pro nosso próximo mob, manos.
Beleza, manos. Agora o próximo mob que eu vou mostrar pra vocês é o Ghast, galera. Aquele apavorante mob que vive no Nether, né? Flutuando e tal, manos. Agora eu vou mostrar pra vocês duas imagens dele aqui, né? Vou mostrar pra vocês a primeira aqui agora, né? De como ele poderia ser na vida real. E, manos, olha só, velho. Como é que o Ghast poderia ser na vida real, velho? Caraca, manos. Como vocês podem ver, essa imagem aqui tá no formato cartoon, né? Como vocês podem ver, ele tá no formato bem realista mesmo, galera. Ele não tá mais quadrado. Ele tá redondo assim, né? Como vocês podem ver aqui, ele parece que tá meio que chorando e tal. E é isso aí, manos. Eu achei que ficou bem realista essa imagem, né? E espero que vocês tenham achado e espero que tenham gostado também. Agora vamos para a nossa próxima. Beleza, manos. Agora o próximo guest que eu vou mostrar pra vocês, manos. Esse aqui ficou bem mais aterrorizante do que o anterior, galera, que eu mostrei pra vocês, mano. Caraca, velho. Agora eu vou mostrar pra você, pessoal, pra você ver como é que ele tá, velho. Manos. Caraca, manos. Caraca, olha só isso, galera. Não, manos. Imagina um dia você... tá jogando Minecraft de boa, vai pro Nether e dá de cara com um bicho desse, velho. Oh my god. Sério, galera, eu meti o pad lá o mais rápido possível. Mas enfim, agora bora pro nosso próximo mob, galera. Espero que tenha gostado da suposição de como poderia ser o Ghast na vida real. E, manos, agora o próximo mob que eu vou mostrar pra vocês é o Blazer, né, pessoal? Uma suposição de como poderia ser o Blazer, né? Tem duas imagens aqui dele também, galera. Duas imagens no formato cartoon, né? E é isso aí, manos. Agora eu vou mostrar a primeira aqui pra vocês, pessoal, do Blazer. E olha, galera, como é que ele poderia ser na vida real, né? Como vocês podem ver, ele tá no formato de uma bola de fogo e tal, né? Com umas paradinhas que parece um... Sei lá o que que parece isso ao redor dele, né? Como vocês podem ver aqui. E é isso aí, mano. Espero que tenham gostado também do Blazer, né? E agora eu vou mostrar a próxima imagem pra vocês. Beleza, mano. Voltei. E a próxima imagem aqui que eu vou mostrar pra vocês é a dele também, galera. Só que essa aqui eu achei que ficou um pouquinho mais realista, galera. Olha só, pessoal, como é que ele poderia ser também, velho. Que da hora. Essa aqui eu achei que ficou bem mais legal do que a anterior, né? E é isso aí, mano. Espero que tenham gostado também, né? Nossa posição de como poderia ser o Blazer. E agora vamos para a nossa próxima, galera. Beleza, manos, o próximo mob agora que eu vou mostrar pra vocês é o aterrorizante Zombie Pigman, né, galera? Uma suposição de como poderia ser o Zombie Pigman na vida real, né, e realista. É isso aí, manos, a primeira imagem que eu vou mostrar pra vocês aqui é no formato cartoon. E a segunda imagem que eu vou mostrar aqui pra vocês, ele tá no formato 3D, né, e tal, eu acho que é isso. E é isso aí, manos, olha, galera, como ele poderia ser na vida real. Caraca, velho, como vocês podem ver aqui... Ele tá no formato cartoon também, né? Eu achei que ficou bem daorinha, galera. Bem legal aqui, né? Como vocês podem ver, metade porco, metade zumbi e tal, né? Com a espada de ouro na mão. E é isso aí, mano. Espero que tenham gostado também dele, né? Agora vamos para a nossa segunda do Zombie Pigman, galera. E beleza, agora eu já vou mostrar pra vocês aqui, pessoal. Como vocês podem ver aqui, ó. Caraca, velho. Essa imagem aqui eu achei que ficou bem da hora, galera. Porque ele ficou meio assim que escondido, né? No contraste dessa imagem e tal. E é isso aí, mano. Espero que tenham gostado também, né? Agora vamos para a nossa próxima, galera. Beleza, manos. O próximo que eu vou mostrar pra vocês é o Wither, né, galera? Uma suposição de como poderia ser o Wither Boss na vida real. Tem duas imagens aqui dele, pessoal. Uma no formato realista e outra no formato cartoon, né, galera? Caraca, manos. A foto dele realista tá muito da hora, galera. Tá muito legal mesmo, né? E eu vou mostrar pra vocês depois da cartoon. Agora eu vou mostrar pra vocês a da cartoon, galera. Primeiramente, olha, pessoal. Que da hora, velho, esse desenho, mano. Caraca, velho, vê se esse desenho tá bem feito, galera. Manos, olha isso, velho. Que bicho aterrorizante, galera. tá dando medo até ele no formato cartoon, velho, na moral. Mas enfim, galera, espero que tenham gostado, né? Eu achei que ficou bem parecido. Espero que vocês tenham achado bem parecido também, né? Agora vamos para essa próxima, galera. E, manos, agora eu vou mostrar pra vocês como poderia ser o Wither Boss na vida real, galera. No formato realista, velho. Caraca, manos. Dá uma olhada só nisso, velho. Oh my god, galera, vê se não parece, velho. Caraca, galera, olha, pessoal. O desenvolvedor dessa imagem ficou muito de parabéns mesmo, galera. Caraca, velho. E esse Wither aqui tá parecendo mais o Ceifador da Morte, né? Com duas cabeças do lado. E é isso aí, mano. Olha que imagem bem feita, bem elaborada, velho. Eu achei bem da hora, bem legal, galera. E até agora eu achei a mais realista desse top aqui que eu tô fazendo, né? E é isso aí, manos. Agora vamos para o nosso próximo mob. Beleza, galera. Agora eu vou mostrar o último mob desse vídeo aqui pra vocês, galera. E, manos, caraca, velho. Eu acho que vocês já sabem, galera, o mob que vai ser, né? É o nosso querido Herobrine, galera. Manos, eu tenho duas imagens aqui dele. Uma no formato cartoon e outra no formato realista mesmo, galera. De pintura e tal. E, galera, agora eu vou mostrar pra vocês ele no formato cartoon, galera. Olha que sinistro, velho. Eu achei que essa imagem aqui ficou bem engraçada, né? Por causa dessa língua dele aqui e tal, né? Ficou parecendo até
aqueles caras de desenho animado, né? Aqueles desenhos. E é isso aí, mano. Espero que tenham gostado também do Herobrine, né? Talvez ele poderia ser assim na vida real ou não, né? E é isso aí, né? Agora eu vou mostrar a última imagem desse top aqui pra você. E, manos, caraca, velho. Mano, vê se não ficou parecido com o Herobrine, galera. Eu achei que ficou bem engraçado assim também, galera. O contraste dessa imagem e tal. Mas, mano, eu achei, velho. Pelo menos eu achei, galera, que ficou um pouco parecido com o Herobrine do Minecraft, né, e tal. O desenvolvedor dessa imagem tentou fazer ele no máximo possível parecido, né? Galera, eu não sei explicar muito os detalhes da imagem e tal, não, né? Mas eu acho que vocês já sabem, galera. Eu acho que vocês entendem o que eu tô falando, né, e tal. E é isso aí, mano. Mas enfim, galera, foi isso aí, né? Espero que tenham gostado do Herobrine também, galera. Acabou, né? Só foi essas aqui. Lembrando que eu vou fazer mais vídeos aqui pra você, galera, de como poderia ser os mobs do Minecraft na vida real, né? É, eu vou trazer com esses mobs aqui do Minecraft mesmo, tá? Só que imagens novas, né? Pra dar uma diferenciada e tal. Pô, porque eu creio que vocês não querem ver imagem repetida, né, galera? Pô, porque aí, pra que eu vou fazer mais vídeo com imagem repetida? Mas enfim, galerinha, espero que tenham gostado mesmo, tá? Eu vou ter com essa série aqui mesmo, porque vocês pediram muito aí, tá? E eu tô voltando aqui, né? E é isso aí, mano. Espero que tenha curtido mesmo, né? Se gostaram desse vídeo, já deixa seu like aí. Inscreva no canal se ainda não for inscrito, que é muito importante mesmo. E acompanha meus vídeos da Skyrise, galera, que eu vou deixar a playlist dele aqui na descrição. Eu vou deixar aparecendo na tela do bem no finalzinho desse vídeo, né? Já tô terminando esse vídeo aqui e tal. E também assista meu outro vídeo, galera, de The Walking Craft, né? Que eu também vou deixar a playlist dele aqui na descrição. E eu vou deixar ele aparecendo aqui na tela no final desse vídeo, né? E também eu vou deixar a playlist completa dessa série aqui, galera, aqui na descrição e aparecendo aqui na tela e tal, ok, galera? Então é só isso. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever, que é muito importante mesmo. E espero que tenha gostado desse vídeo. É só isso, galera. Muito obrigado por ter assistido o vídeo. E até a próxima. Valeu, fui!